Olá, quinto ano. Nossa aula de Ciências da Natureza de hoje é no livro didático, páginas 17 e 19, e hoje nós vamos aprender um pouquinho sobre as consequências ambientais da exploração do petróleo e sobre o Cerrado brasileiro. Começamos pelo exercício 4, na página 17, observe a fotografia. Na legenda da fotografia está escrito o seguinte: poluição do oceano causada por derramamento de petróleo. Letra A, descreva o que você observa na fotografia. Então, aqui nesse exercício, vocês irão escrever aquilo que vocês estão vendo na fotografia, levando em consideração a legenda da mesma, tá ok? Ainda na página 17, nós temos a letra B, que é uma pesquisa que vocês farão sobre as consequências ambientais da exploração descontrolada do petróleo no fundo dos oceanos e, na sequência, anotar aquilo que vocês descobriram. Eu vou trazer algumas informações pertinentes ao tema para vocês. Vocês podem copiá-las no livro didático e também podem acrescentar com aquilo que vocês pesquisarem também. Então, uma das consequências ambientais dessa exploração do petróleo é que o petróleo ele é capaz de intoxicar os animais marinhos, causando danos no sistema nervoso, além de causar asfixia e morte pelo aprisionamento no óleo. Animais como peixes e tartarugas marinhas são amplamente prejudicados. Então, alguns animais eles ficam presos no óleo, né? Então, essa exploração descontrolada do petróleo, ela é muito nociva para a vida marinha. Outra informação que eu trago aqui para vocês é que os animais que vivem no mar e que dele retiram seu alimento são altamente prejudicados pela poluição do petróleo. A área contaminada por petróleo também causa danos ao turismo local, afetando diretamente a economia da região afetada. E as pessoas que pescam nas áreas atingidas também são afetadas, pois a prática deve ser interrompida até que se comprove a segurança da realização dessa atividade. Então, eu trouxe algumas informações para vocês que são bem pertinentes. Vocês irão anotar no livro didático essas informações e irão acrescentar as outras que vocês encontrarem na pesquisa, tá bom? Na página 18, nós temos a questão 5. O Cerrado é o bioma do Brasil onde mais ocorre desmatamento. Leia o texto a seguir que dá uma ideia da seriedade desse tema. Então, vocês irão fazer a leitura na íntegra desse texto e eu vou trazer algumas informações sobre ele para vocês, tá? Então, o texto ele trata do cerrado que está desaparecendo em razão do avanço dos pastos e das plantações de soja destinados à exportação. Desde a transferência da capital do país para Brasília lá nos anos 60, a utilização do cerrado para a criação de gado tem aumentado consideravelmente. Até os anos 80, as terras desse bioma eram consideradas impróprias para o plantio. No entanto, técnicas modernas de correção do solo, com o uso intensivo de adubos químicos e agrotóxicos, têm proporcionado um aumento vertiginoso da produção de soja, que é exportada principalmente para a Europa. Nos últimos anos, a produção de algodão vem passando por processo semelhante ao da soja. A exploração do cerrado é um dilema que envolve, de um lado, a necessidade de produção e geração de riquezas para o país, e do outro, a preservação ambiental e a sobrevivência de populações nativas, particularmente os indígenas, que são expulsas de suas terras de origem pela expansão da monocultura intensiva ocorrida nas últimas décadas nos estados do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Goiás e Tocantins, principalmente. Na página 19, nós temos duas questões interpretativas. Então, na letra A, vocês vão responder qual a situação atual do cerrado. E na letra B, na opinião de vocês, qual o motivo do descaso diante desse bioma tão importante, que é o cerrado brasileiro. Essa questão B, ela não tem espaço para vocês responderem no livro didático, tá? Eu coloquei aqui a tabelinha com linhas, mas ela não existe aí para vocês. Então, vocês vão poder responder de que maneira? Ou por áudio ou vídeo, conforme vocês já estão habituados com algumas questões, ou se vocês não quiserem fazer nem áudio e nem vídeo, vocês irão responder no caderno, certo? Lembrando que tem que ser no caderno de ciências, coloca o cabeçalho, a data de hoje, dia 2 de julho, página 19, letra B, e responde a questão, faz o registro e envia para a professora.
E chegamos ao final da nossa aula e também da nossa semana. Qualquer dúvida é só vocês perguntarem, tá bom, crianças? Beijos, até a próxima aula e bom final de semana.